Há 11 anos, esta senhora vive debaixo da ponte. Aos 72 anos de idade, ela precisa de ajuda para sobreviver. Para todos nós aqui não é meio seguro. E o que falta para a gente aqui é alimentação, uma doação. A situação de Dona Moldes é compartilhada por outras 29 famílias de São Luís, segundo o último levantamento da Secretaria Municipal de Criança e Assistência Social, a SENCAS. Eles são monitorados pelos centros de referência e já foram inseridos em programas sociais. Essas famílias, elas são incluídas no Cadastro Único, né, para que elas tenham acesso aos programas de benefícios sociais do governo federal. E elas também são acompanhadas atualmente pelo Centro de Referência para Pessoas em Situação de Rua. De acordo com o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, 21% das 400 mil moradias do estado não apresentam condições dignas aos seus moradores. São 84 mil residências, o que leva o Maranhão a ter o pior índice habitacional do país. A esperança da desabrigada e de tantos outros maranhenses é a contemplação no programa Minha Casa Minha Vida. Meu sonho é morar na minha casa, que eu gosto de plantar, ó. Gosto de plantar, gosto de criar, gosto de fazer meus artesanatos.